Urgente, não me parece tanto defender uma cultura cuja existência nunca salvou uma pessoa de ter fome e da preocupação de viver melhor, quando extrair daquilo que se chama cultura ideias cuja força viva é idêntica à fome. Todas as nossas ideias sobre a vida têm de ser revistas, numa época em que nada mais adere à vida. E esta penosa cisão é motivo para que as coisas se vinguem, e a poesia que não está mais em nós e que não conseguimos encontrar nas coisas reaparece, de repente, pelo lado mau das coisas. E nunca se viram tantos crimes cuja gratuita estranheza só se explica por nossa impotência em possuir a vida. Se o teatro existe para permitir que o recalcado viva, uma espécie de atroz poesia expressa-se através de atos estranhos, em que as alterações do fato de viver mostram que a intensidade da vida está intacta e que bastaria dirigi-la melhor.
Antes de mais nada, o espírito acredita no que vê e faz aquilo em que acredita. Esse é o segredo do fascínio. Ele convida o espírito a um delírio que exalta suas energias, sacode a inércia asfixiante da matéria, que atinge até os dedos mais claros dos sentidos, e, revelando para coletividades o poder obscuro delas, sua força oculta. Convido-as a assumir diante do destino uma atitude heróica e superior, que sem isso nunca assumiram. É criminoso com heroísmo e é heróico com audácia e ostentação. Tudo no aspecto físico do ator, assim como no pestífero, mostra que a vida reagiu ao paroxismo e, no entanto, nada aconteceu. Entre o pestífero que corre gritando em busca de suas imagens e o ator que persegue sua sensibilidade, entre o vivo que se compõe das personagens que em outras circunstâncias nunca teria pensado em imaginar e que as realiza no meio de um público de cadáveres e de alienados delirantes. E o poeta que inventa personagens intempestivamente, as entrega a um público igualmente inerte ou delirante. Há outras analogias que explicam as únicas verdades que importam e que põem a ação do teatro e a peste no plano de uma verdadeira epidemia.
Ocupado. Meu interior é um quintal queimado em cimento cinza. Meu interior é um quintal queimado. A sensação é de autocontrole. Cinza. A sensação Risos. É de autocontrole. O colchão no chão Risos. Do quarto está quebrado de saudade. É preciso arrumar a bagunça no dia seguinte e depressa, antes que percebam.
Após a cortina furta cor, posso observar no descanso do leito vermelho do meu sofá. A caneca de café preto vira porta-lápis. Ao lado, o livro da crueldade se faz vermelho vivo, enquanto o verde é a vida da minha planta. Descrever o cenário que se faz parte do corpo que o habita, para que assim seja possível imaginar. O desejo é de voo livre e certeiro, por cima do caos catastroficamente caótico. Quão grandemente é a saudade que não sinto mais. Unção dos separados é como se ímpar seja diferente de par. Apaga-se a luz e o cinza do cimento queimado incendeia. Estou em apuros ou sendo cruel comigo mesmo? Antes de se caracterizar qualquer mal-estar físico ou psicológico, espalham-se pelo corpo manchas vermelhas que o doente só percebe, de repente, quando se tornam escuras. Ele nem tem tempo de se assustar e sua cabeça já começa a ferver, a tornar-se gigantesca pelo peso e ele cai. Então é tomado por uma fadiga atroz. A fadiga de uma aspiração magnética central, de suas moléculas cindidas em dois e atraídas por sua aniquilação. Seus humores descontrolados, resolvidos em desordem, desaparecem galopar através do seu corpo. Seu estômago se embrulha, o interior do seu ventre parece querer sair pelo orifício dos dentes. Seu pulso, que ora diminui até tornar-se uma sombra, uma virtualidade de pulso, ora galopa, segue em efervescência de sua febre interior, a turbulência, a desordem do seu espírito.
o pulso batendo através de golpes precipitados como seu coração, que se torna intenso, pleno, barulhento. O olho vermelho, incendiado e depois vítreo. A língua que sufoca, enorme e grossa, primeiro branca, depois vermelha e depois preta. Como se carbonífera e rachada, tudo isso anuncia uma tempestade orgânica sem precedentes. Logo, os humores trespassados como a terra pelo raio, como um vulcão trabalhado pelas tempestades subterrâneas, procuram a saída para o exterior. No meio das manchas criam-se pontos mais ardentes. Ao redor desses pontos a pele se ergue em pelotas como bolhas de ar sobre a epiderme de uma larva. E as bolhas são cercadas por círculos, o último dos quais como um anel de Saturno ao redor do astro, em plena incandescência, indica o limite extremo de um bubão. Fica cheio de bubões, mas assim como os vulcões têm seus lugares eleitos sobre a terra, os bubões também têm lugares eleitos nos corpos humanos. Há dois ou três dedos da virilha, sob as axilas, nos locais preciosos onde as glândulas ativas realizam fielmente suas funções, aparecem bubões, através dos quais o organismo descarrega a sua podridão interior, ou, conforme o caso, a sua vida. Uma conflagração violenta e localizada num ponto indica, na maioria das vezes, que a vida central nada perdeu de sua força, e que uma remissão do mal ou mesmo sua cura é possível. Assim como o cólera branco, a peste mais terrível é a que não divulga suas feições. Aberto, o cadáver do pestífero não mostra lesões. A vesícula biliar, encarregada de filtrar os dejetos entorpecidos e inertes do organismo, fica inflada, quase estourando, cheia de um líquido escuro e pegajoso, tão compacto que lembra uma matéria nova,
O sangue das artérias, das veias, também é preto e pegajoso. O corpo fica duro como pedra. Nas paredes da membrana estomacal, parecem ter desperdiçado inúmeras fontes de sangue. Tudo indica uma desordem fundamental das secreções. Mas não há nem perda nem destruição de matéria, como na lepra ou na sífilis. Os próprios intestinos, lugar dos distúrbios mais sangrentos, onde as matérias atingem um grau inusitado de putrefação e petrificação, os intestinos não estão organicamente atacados. A vesícula biliar, de onde é preciso quase arrancar o pus endurecido, como em alguns sacrifícios humanos, com uma faca afiada, um instrumento de obsidiana, vítreo e duro, a vesícula biliar está hipertrofiada e quebradiça em alguns lugares, mas intacta, sem lhe faltar nenhum pedaço, sem lesão visível, sem matéria perdida. Thank you.